if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever, we could be good together. Guess mystery loves company. Better too late than never. You know we could do better, so take a chance and run with me. Everywhere we go we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it, just say the word. Everywhere we go we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to trips around the sun. I wanna say forever, we could be good together. Guess mystery loves company. Better too late than never. You know we could do better, so take a chance and run with me. Everywhere we go we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how. If I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever, we could be good together. Guess mystery loves company. Better too late than never. You know we could do better, so take a chance and run with me. Everywhere we go around the sun. I wanna say forever, we could be good together. Guess mystery loves company. Better too late than never. You know we could do better, so take a chance and run with me. Everywhere we go we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels. Still roll the dice. You know you want it.
Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente começou diferente, né? Mostrando um pouquinho aí como é a nossa rotininha antes da gente começar a gravar. Enfim, espero muito que vocês gostem do vídeo, gente. O vídeo de hoje é mega legal, tá bom? Já clica no gostei, que é muito importante. E se inscreva aqui no canal também, se estiver chegando agora, tá bom? E aproveita pra seguir a gente também no Instagram. Fica aparecendo aqui na telinha e o link fica na descrição do vídeo, né? Então, sem enrolação, bora começar. E, gente, vocês viram que eu coloquei ali meu waffle, sei lá, aquele negócio pra fazer, que eu vou comer um agora de café. E hoje vamos tirar nossas fotos, gente, vamos fazer ensaio de Dia das Mães. Cara, nem acredito, meu primeiro Dia das Mães. Dá pra acreditar, eu tava falando com o G. Esses dias, gente, que a ficha caiu que eu comemorava o Dia das Mães. Sério, eu falei, gente, caramba, surreal. Meu primeiro Dia das Mães. E eu não poderia deixar de fazer um ensaio, né, gente? Então, assim, a gente vai em um lugar muito legal. A gente vai gravar tudo pra vocês, tá bom? E aí a gente vai tirar nossas fotinhas. Foi por isso que a gente comprou as roupas que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Quem acompanha no Instagram já viu tudo, né? Viu alguns spoilers, na verdade não tudo, mas viu alguns spoilers. Por isso que eu falo, segue no Instagram, porque você sempre vem antes, em tempo real, então é bem legal, tá bom? E aí agora eu vou organizar nossas coisas pra gente levar. Hoje a gente deixou muita coisa adiantada, porque senão a gente não ia conseguir chegar a tempo, né? Mas é isso, vamos levar vocês com a gente aí no ensaio. Tô mega ansiosa. Vocês viram que o Lorenzo acordou, mamou. E aí ele voltou a dormir. Acredito eu, gente. Vamos ver se ele acordou. Acho que não. E o G segue aqui editando o vídeo. O que que eu falei pra vocês? Ele acordou. Olha aqui. Oi, meu amor. Oi. Vocês acordou. Ei, meu gostosinho, ainda tá mimindo, é? É? Ainda tá mimindo? Você acordou? Ele desconfiado. Você acordou? Você acordou, pezinho? Acho que pezinho mais de quente. Acho que pezinho mais de quentinho. Esse pezinho tá muito quentinho. É? É, meu amor. É, tá muito quentinho. Tá quentinho esse pezinho seu. É, esse pezinho gostosinho aqui, esse pezinho. Gente, meu waffle já ficou pronto. Olha aí, daí eu peguei e vim pra cá com meu suquinho de uva integral. E já vou começar a arrumar a cama. A gente nem tem tempo pra sentar bonitinho e tomar um café, não. É na correria mesmo, sabe? E aí já arrumei o cabelo da Mel, porque hoje a Mel também vai. A Mel também vai tirar fotinhas com a gente. Fiquei muito feliz, gente, porque vocês sabem que a Mel é nossa filha, né? E aí achei muito legal quando eles aceitaram, né? Cachorro e tudo mais. Eu falei, cara, que incrível. Vai ser incrível. Tô ansiosa por essas fotos. Tá doida. Vou comer aqui rapidinho pra arrumar a cama e começar a arrumar nossas coisas pra gente levar. E ela já tá aqui toda pronta. Fala pras tias que você arrumou seus cabelinhos hoje. Coloquei uma corzinha nela neutra, né? Porque a gente vai tirar com dois looks. Né, filha? Ela. Oi, titias. Se minha mamãe me arrumou hoje.
Prontinho, quarto arrumado, olha. Delícia, gente. Agora, vou vir aqui pro quarto do Lorenzo, pra eu arrumar o que a gente vai levar, as coisas dele. Nem vou abrir essa janela, tá tão frio que nem compensa. Bom, gente, já são 11 horas, 20 para as 11. A gente tem que estar lá 1h30, né? Então daqui a pouco já vou dar banho no Lorenzo. E aí, vou mostrar pra vocês os looks que a gente escolheu. A gente pegou algumas coisas que o Lorenzo tinha e fomos em busca de comprar algumas coisas pra gente. Eu falei pra vocês no vídeo de ontem que eu mostrei, né? Aí a gente foi comprar as nossas baseadas na dele, gente. Vou mostrar aqui pra vocês, eu vou levar essa bolsa aqui, ó. Tanto com as nossas roupas quanto com a dele, que acho que é melhor pra carregar, porque a nossa mala é muito grande, né? Então, escolhi esse lookzinho, ó, essa calça que eu acho linda, tem bundinha. E com essa blusinha aqui, olha. Bom que tá meio friozinho, né? Mas aí eu tô levando outro look também, caso precise colocar alguma coisa de calor nele. Mas essa blusa, olha, golinha polo, coisa mais linda, gente. E aí, olha, fica um look lindo. Olha, maravilhoso com o sapatinho, né? E o outro look dele foi esse daqui, ó. Que é uma jardineirazinha de frio com essa blusinha aqui por baixo. Blusinha não, né? Bodyzinho por baixo. Um bodyzinho branco. Aí eu vou mostrar pra vocês. Aí eu já mostrei também pra vocês, né? No vídeo anterior. Por isso que a gente pegou branco e vermelho, né? O Gê não pegou vermelho porque ele já tinha, que ele vai usar a mesma. Ele falou a mesma do Natal. Eu só não vou usar o mesmo que era vestido e tal. E aí, assim, ó. Olha que gracinha. E aí, eu e o Gê de blusa branca também. Só a calça que vai ser preta, né? Minha e do Gê. Vai ser uma calça mesmo. A gente com as duas blusas. Aí o Gê com esta blusa, que já é assim, né, gente? Bate enxuga real, que foi a do Natal, a que a gente saiu da maternidade. E eu peguei essa blusa aqui pra mim, ó. Vermelhinha. E aí eu vou estar com aquela calça preta que eu mostrei pra vocês. E o Gê com a calça preta também. Então acho que vai ficar bem legal. Ela falou pra gente pegar uns lookzinhos meio combinando. Então acho que vai ficar ok, né? Agora eu vou tentar colocar tudo aqui, ó. E aí, a branca, eu e o Gê já vamos com ela, né? O Lorenzo, eu não vou vestir ele com a roupa, porque vai que aconteceu alguma coisa, né? Então eu vou vestir ele com uma outra roupa, lá a gente troca, né? Vou tentar a gente colocar aqui, sem amarrotar, porque senão a gente chega lá tudo amassado, né? Could you be the one to kill my sorrows? Gente, as coisinhas eu ia levar em uma bolsa separada, sabe? Tipo fralda, essas coisas. Mas acho que eu vou pôr aqui mesmo. Vai caber tudo aqui. Vou colocar aqui as fraldas. E aí eu levo só a mamadeira e outra bolsa. Pode ser uma bolsa minha mesmo, que cabe, né? Vou levar um coelho, né? Pra forrar lá em algum lugar, uma fralda. Também queria levar uma manta, porque a tarde aqui tá esfriando muito. Vou levar também o trocador dele. Gente, ainda resolvi levar as duas. Vou levar essa daqui e essa daqui, né? Mostrar pra vocês como que ficou. Ai, tô com um Lorenzo no colo. E ele tá pesadinho. Meu Deus. Eu tô ansiosa pra levar ele na consulta pra gente ver, né? Como que ele tá. Aí aqui, ó, deixei as roupas. Coloquei dois tênisinhos. Um branco e um preto.
pano de boca, o lencinho dele. E aqui, olha, tô levando 4 fraldas, gente. Um coelho e uma fralda de boca, né? Aquelas grandes. E aqui eu vou levar só isso mesmo, que não amassa as roupas, né? Se encher. E aqui, olha, dentro dessa daqui, coloquei o trocador dele e uma manta, porque a tarde tá esfriando muito. E ele vai as mamadeiras dele, né? E aqui, olha, e filha, separei o lookzinho dele pra gente ir, ó. Essa blusinha de frio, bodyzinho vermelho e essa calça vermelha também do Mickey. Ó, pra você ver, gente, a gente passa as roupas, mas ela fica toda amarrotada, né? Incrível. Falta colocar lá a pomadinha e a escovinha dele, porque sempre precisa dar um jeitinho no cabelo. Gente, Lorena tomou banho, mamou só um pouquinho e, ó, capotou. E olha como ficou lindo esse casaquinho nele. Falei que tá de look C&A, porque o casaquinho da C&A, a calça também e o body de baixo também. Agora a gente vai almoçar. E aqui tá o meu look, ó, pra eu vestir, mas primeiro eu vou comer, porque é roupa branca, né? Já estou pronta. Tentei só dar uma viradinha nas pontas do meu cabelo, mas tô precisando cortar, gente, as pontas. Eu sempre gosto de dar uma paradinha. Daí vesti esse look, aquela calça que eu comprei, mostrei pra vocês, e a blusa também. E é isso, gente. Esse vai ser o primeiro look que a gente vai tirar. E aí eu colocar esse aqui no Lorenzo, né? No mais, é isso. Gente, as calças é muito engraçada, porque na bunda ela fica descendo. Nossa, preciso perder, tipo, a metade dessa bunda, né? Tá demais, é bunda e quadril. Então é isso, mas tudo no tempo certinho. Agora eu estou bem de boa, do jeito que eu tô. E é isso, falta hoje vestir a roupa dele, que eu já estou pronta. Luz na passarela. Ai, ai, isso aí, você puxou o saco pro time, então, né? Ficou lindo? Lindo, né? Bom, gente, já estamos chegando. Nem falamos pra vocês que é uma correria na hora de sair, por causa que a gente trouxe carrinho, né, do Lorenzo. Aí tem que dar uma volta, duas. Aí na hora de sair também, Lorenzo acordou. Fui tentar dar ele um pouquinho mais de mamar. Enfim, uma correria louca. Mas a gente tá chegando. E aí é engraçado, gente, dentro de casa tá frio e fora calor. Até amarrei o cabelo, que tava com muito calor. Mas falta 2 minutos pra gente chegar. Tipo, a gente vai chegar acho que 2 minutos atrasados. Adiantado é impossível, gente. Surreal. Isso que a gente adiantou tudo ontem, cara. Tudo. Não entendo. Ai, aqui, a Josi. Saudade de fazer as unhas. Bem aqui, gente. Em breve eu vou voltar e fazer minhas unhas com a Josi. Porque tá precisando já, né? Misericórdia. Chegamos, é tipo um rancho aqui. É uma hípica. Como? Hípica. Hípica. O que é isso? De cavalo. Nossa, de gente, cavalo. Olha o tamanho desse cachorro. Deixa eu tentar filmar pra vocês. Olha lá o tamanho. Ai, acho que não vai dar pra vocês verem. Ele tá bem aqui atrás. Enorme. Eu conheço o negócio de cavalo. Outro nome, Aras. É, Aras também. Porque parece que é de treinar, sei lá. Cara.
Gente, olha isso. Outra Daniela, né? Só não é outra Daniela por causa da voz, né? Que é a mesma. Mas, gente, olha essa make que a Grazi fez. Que arrasou. Mulher, tu arrasou, sério. Obrigada. E ela fez tão rapidinho, amor. Caramba. Nossa, muito rápido, gente. Sério, olha isso. Olha esse olho. Amei. Lorenzo quase não me reconheceu, né, filho? Ai, ai. Gente, hoje a gente veio aqui tirar foto. Aqui no chalé do ateliê. Olha, Lorenzo. Tem que falar também, ó. Tem que falar. Gente, no chalé do ateliê, o espaço é maravilhoso. Você mostrou, amor, um pouquinho? Depois a gente vai mostrar mais pra vocês aqui. É lindo, maravilhoso, gente. E a Grazi, ela trabalha, tipo, com vários estilos, assim, tipo, pra tirar foto, pra ser dia de noiva. Eu vou deixar ela falar um pouquinho, que ela vai falar muito bem pra vocês. Mas antes eu vou deixar aqui o contatinho, tá bom? Na descrição, vou deixar o contatinho da Grazi, do fotógrafo. Enfim, pra vocês conhecerem, né? E sempre que precisarem, cara, arrasa. Fala, Grazi, um pouquinho do seu trabalho. Olá, tudo bem com vocês? Eu sou a Grazi, do Ateliê Voilé. A gente tá aqui hoje no chalé com a Dani, com o G, com o Lorenzo, recebendo essa família linda pra produzir eles pra foto de dia das mães, foto de família, né? Das mamães de pet. Exatamente, isso. Gente, que incrível isso. Então, também. Quem não conhece, o ateliê fica ali atrás da Igreja Matriz. A gente trabalha com produção de noiva, salão, estética. E agora temos a opção do chalé, né, que é aqui na Vila Hípica, que é um espaço exclusivo para o dia da noiva, para day spa, e também a gente loca para fotografia. A gente tá com vários projetos de dia das mães. Olha que lindeza, gente! Tô muito apaixonada. Dia das mães, dia dos namorados, então aguardem que todo mês uma novidade diferente. Já vão lá seguir para vocês ficarem por dentro de todas as novidades, né, vou deixar aqui na descrição. E, gente, o espaço é muito gostoso, tipo, muito silencioso, é para você relaxar mesmo, sabe? Vem aqui, de fazer o seu dia de spa, igual ela falou, voltar pra casa assim, relaxada, revigorada, sabe? Vou mostrar um pouquinho pra vocês, mas eu amei esse espaço, já tô ansiosa pra ver essas fotos. Vai ser um prazer, a gente vai arrasar agora. Não. Uma foto linda. Não. Hora de trocar o senhor Lorenzo. Né? Colocar a roupinha que a gente separou. E, gente, ainda bem que eu coloquei outra roupa, porque ele foi chegando aqui, foi dando aquela golfada. Né? Se eu não tivesse colocado outra roupa, já era a roupa. É, né, filho? Igual eles, ah, é uma roupinha aqui na foto. É uma luta pra passar aqui. Ele já tá ansioso, já esperando. Gente, fui pegar ele, tava no colo do jeito, mas ele agarrou no dedo do jeito. Né? Não sei se ele me reconheceu, não. Ele tá te olhando. Tá. Mas a voz eles costumam reconhecer, né? Pela voz. Uhum. Ai, ai. Foi só a primeira impressão, né, filho? Foi. Agora eu já sei que é minha mamãe mesmo. Agora a gente vai começar a tirar as fotos. Segura. Como ele não tem naninha, ele segura as próprias mãos. Melzinha. Você vai segurar aqui a mãozinha dele, só pra soltar um pouquinho. Isso. E você vai olhar pra ele, tá bom? Assim de frente, tá legal? Isso. I've been here a thousand times. It's all a big hustle and a serious crime. You're coming out to me and hope I come quietly. Already in love, but nowhere to call my home. You're still a part. Aí na, ou no braço do pai, na BCG, ou na, debaixo do... Da Dani? É, sei lá, é. Sua mão, Dani? Foi isso. Aí.
tattered colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You say I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Não tem como, porque a câmera chama a atenção dele, aí não é nada. É igual quando a gente quer tirar uma foto dele sorrindo, aí ele tá rindo, a gente vai, chega o celular pra tirar a foto dele, aí ele para e fica olhando a câmera, com o regalado olhando. Foi de brusca, ele dá uma meio que uma forçadinha. Só ver, que é preguiçoso. É. Filho, tudo que a gente vai fazer com você é o contrário. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Gente, olha que espaço lindo, onde eu me maquiei, né? Olha que delícia, super aconchegante, olha. E ali também tem o banheirinho, olha lá. Eu e Lorenzo, meu príncipe. Gente, como ele tá grande, meu Deus. Gente, já estamos indo embora. Que dia incrível, que lugar incrível. Vou deixar aqui na descrição. Mamãe, que ainda não fez seu ensaio, venha fazer. E aqui, gente, é tudo certinho. Tá bom? Elas usam todas as medidas preventivas, né, Grazi? Isso mesmo, gente. Todo cuidado com você, com a sua família. Exatamente. Não fica cheio, cada um tem seu horário, tá isso. Bom? Então, super indico. Venham fazer um ensaio também de mamãe, de família. Isso mesmo. Você também que vai casar. Enfim, vou deixar aqui na descrição. Isso mesmo, fazer um espaço pro dia da noiva. Exatamente. Amei, gente. Sério, apaixonada estou. Agora a gente vai embora. Olha essa princesa, gente. A lua. Parece camelzinha. E agora elas se deram bem. Na hora que a gente tá indo embora. Gente, chegamos em casa. Acabamos que nem falamos com vocês agora que a gente tava aqui lembrando. Mas a gente chegou, comi alguma coisinha, já tirei os cílios. O que mais me incomoda na maquiagem, gente, é os cílios, porque fica pesando o olho da gente. Fica parecendo que a gente tá com sono. Você é Lorenzo? Acho que não. Ele já tomou banho. Aí eu fiquei brincando com ele no brinquedinho dele, por isso que eu nem apareci, né? E aí dei banho nele, ele já mamou muito, muito. E dormiu, aí ele tinha acordado. Aí eu peguei ele de novo, coloquei ele no peito, ele mamou mais. Aí eu fiquei com ele mais um tempinho, né? Até ele pegar no sono profundo. E daí coloquei ele ali. A gente tava olhando aqui, acho que o bercinho dele chega amanhã. Tô bem ansiosa, gente. Já tá aqui na minha região, né? Tomara que já chegue amanhã, pra ele já dormir no bercinho.
Gente, olha esse queijo. Eu nem sei se a gente falou aqui, né, amor, que a Grazi tinha dado a gente. Ela deu pra gente experimentar, acho que eu, se eu não me engano, é o namorado dela, não é? Que faz, que ela falou. É do Instagram Soul Peace. Gente, vocês não têm noção da delícia. É um queijo trufado. Esse daqui é de com goiabada. Nossa, mas é a coisa mais gostosa. Era pra gente ter gravado pra vocês experimentando, mas foi uma correria. Mas assim, eu amei. Agora a realidade por aqui, né? Já tomei meu banho, só o jeito que ainda não tomou dele. Você gostou do queijo, mano? Gente, não, é muito melhor do que queijo goiabada. Já comprar assim, né? Trufado. Eu não sabia que existia. Nunca tinha comido, gente, mas eu amei. Sério, arrasam demais. E gente, hoje o Lorenzo deu trabalho pra dormir, viu? Eu coloquei ele pra dormir 3 vezes. Na terceira ele pegou no tranco. Agora foi. Exatamente. E agora a gente vai dormir. Na verdade, você vai tomar banho. Tem que tomar banho. Ai, ai. Eu tô de boa, vou direto pra cama. Já são 1 hora da manhã. Hoje foi o dia da final do Big Brother. A gente tava aqui assistindo. E agora, gente, essa homenagem a esse cara aqui. Mano, por quê? Por quê, né? Paulo Gustavo, a gente ficou sabendo que infelizmente ele não resistiu, né? E a gente ficou muito chateado. Nossa, que muito chateada, gente, sério. Ele era um artista incrível, né? Mas, infelizmente, né? Que Deus dê força aí a toda a família, né? E é isso, agora a gente vai assistir um pouquinho. Na verdade, eu não vou conseguir, acho não. Mas eu queria assistir. Como chama esse negócio? Eles falaram o nome, mas eu esqueci também. Mas enfim, gente, então bora dormir. Porque, meu Deus, hoje o dia foi bem corrido. Bom dia, meus amores. Outro dia por aqui. E, gente, hoje a madrugada foi pesada. Olha o meu estado, dá pra ver, né? Nossa, Deus. Uma cara de sono real. Essa noite foi difícil, porém, dormir. Eu já bebia, né? Porque foi difícil pra pôr ele pra dormir. Ele acorda normalmente 6, né? 6 e pouquinho. Quase 7. E aí, hoje ele acordou, gente. Era 3 horas. Eu até estranhei, juro. 3 horas o Lorenzo acordando. Mas é isso. Então, já vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. E, gente, aguardem as novidades, tá bom? Tá vendo muita coisa legal. Vou deixar aqui o Instagram, né, do chalé pra vocês que ainda não tiraram as fotos, igual eu falei pra vocês, lá é tudo direitinho, tá bom, gente? Tem álcool espalhado pra todos os lugares, todo mundo de máscara, é só você que fica no espaço, não vai outra pessoa também tirar foto. É isso, espero muito que vocês tenham gostado, eu achei que eu nem ia tirar foto Dia das Mães, então quando eu conheci o lugar, eu falei, amor, acho que é a hora. No primeiro Dia das Mães, né, gente? Então, precisava ter um ensaio, sabe? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. Se inscrever no canal se estiver chegando agora. E a palavra-chave vai ser mães. Se você assistiu até o final, comente aqui mães. E é isso. Um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau.